Bem-vindo a mais um corte do Meiuca. Se ainda não é inscrito no Camisa 21, se inscreve para não perder nada. Tamo junto e bom vídeo. Essa semana é semana de pré-Libertadores, jogo de volta envolvendo dois clubes brasileiros. Tem jogo de volta, né? O primeiro chato isso, hein, mano? Dois chato, clubes brasileiros. Né? É chato, mas né? Mas é gostosinho também pra acompanhar. É bom pra assistir, né? Pra assistir. É bom pra assistir, né? Ainda mais se você não tiver nada envolvido, aí é gostoso, né? Sim. Porém, né? No jogo de ida no Nilton Santos, Botafogo venceu o Bragantino por 2-1. Agora tem um jogo de volta. BG Rossi na lata. Quem passa? Quem passa nessa terceira fase da pré-Libertadores? É o Botafogo ou é o Bragantino? Botafogo. Botafogo. E pra você, Faraldo? Bragantino. Bragantino, Birajara. Eu acho que passa o Bragabu. Bragabu. E o Danilo? Red Bull Bragantino. Olha aí. O Faraldo só falou isso porque a gente vai jogar bola agora com os três assessores do Red Bull e aí ele fica com medo de tomar porra. Eu falei isso porque eu tô louco pros três assessores me liberar umas entrevistas lá, hein? Tá bom. Faço. Alô, então, deixa eu mudar meu voto aqui. Não... Bragantino. Eu falei porque eu acho mesmo, cara. Aí, tá vendo? Mas eu acho, tá eu acho mesmo. Que o Bragantino... Eu também acho. Foi acusado injustamente. Você tá mentindo. Agora sim. Eu gostei muito que o Danilo deu a primeira opinião dele aqui sem falar. Então, eu conversei com alguns torcedores. Foi a primeira que você foi direto. É a sua opinião mesmo. Sem ser dos torcedores. Você não ninguém. Conversa né, com o torcedor do Bragantino. Bacana essa não seu crivo de futebol. Existe torcedor do Bragantino? Que não faz jogo do sabe Bragantino. Por, exatamente, porque assim, eu quero. Isso é um negócio que até é bom a gente levantar. Né? Jogou a caneta. Porque é o seguinte. Ficou bravo, jogou a caneta. Você levanta uma bandeira né, na Energia 96, que você acompanha todos os clubes de São Paulo. Mas cadê o Danilo em Bragança Paulista? Eu vejo você indo pra Vila Belmiro. Eu vejo você indo pra Neoquímica Arena. Cadê eu vejo você indo na Fonte Luminosa? Em Araraquara. Já vi você até no Canindé. Qual é o seu problema com o touro louco? Não, com a linguiça voadora? Nenhum problema. A questão é da transmissão, só por isso. Se a gente transmitir o jogo do Bragantino, vou, pô, faço questão de estar lá. Você também. É bairrista, Danilo? Você não, é bairrista. Inclusive, tô com saudade de ir lá comer um Mauro Silva, um lanchinho do Mauro Silva. Que Mauro isso, Silva. Cara. Espetacular. Que isso. Não, um beijo para todo mundo de Bragança aí. Mas vamos falar com o Vini hoje, então, pra ele liberar logo aí. Essa... Não, mas eu nem pedi ainda. Ah, mas eu mas peço, é que eu tô então. Pensando que a Liberta vai decidir de muita coisa, né? Mas olha, então aqui na nossa querida mesa, né, nós temos aí, então, né, que o Bragantino, né, segundo a opinião dos nossos especialistas... Falar com o Sacha, falar, cara, por que, Sacha, que você quer fazer gol no Santos toda vez, cara? Eu sei que você saiu lá sem pagar salário, tá? Os caras não pagam salário, mas, cara, raiva, para de dar raiva, velho, chega. Já caímos. Gostou? Você chegou até aqui? Acredito que sim, né? Então, ó, se inscreve no canal, clica no like e nos vemos aqui sempre. Tamo junto.